Não, pera aí. É a hora que eu vou. Que coloca a parada. Mas só bota a mão perto. Tá, mas fala quando. Você me esbarra. Ué. Agora foi lá. Não machucou. Vamos lá, velho. De novo? Coronel de novo, velho. Mas machucou? Tá? Não machucou. E cara. Deixa eu ver se mostra o pé. Sabe? Nossa, ficou bom, mas se mostra o pé. Canta a música aí. A música? Canta aí. Vamos ver. Olha lá. Três passos, três. Um, dois, três, um homem.